pedalada, sim! Droga não! Terceira pedalada contra as drogas do Serra a partir desse momento. Aliás, a Bene faz parte dessa história e já já a gente vem contando esse terceiro capítulo que é importantíssimo na vida de todos nós. Participe, canal 22, pedalada contra as drogas do Serra é aqui! É o terceiro ano já que a gente faz esse trabalho e esse ano realmente veio para coroar. A gente está conseguindo aí uma grande adesão, vários empresários auxiliando. Acho que vai ser um sucesso mais uma vez. E olha, é mais importante, o jovem vindo, a família vindo, e esse toque, né, dado com o pastor, com a Rosana, com a família, contra as drogas, né? Sim, com certeza. A importância das crianças estarem vendo o nosso posicionamento. Nós, como membros da sociedade, temos que mostrar para as nossas crianças e nossos jovens o mal que causa as drogas, que assola não só a pessoa, mas acaba com toda uma família. Parabéns e com certeza mais um dia de sucesso. Com certeza. Muito obrigada, agradeço a BNTV mais uma vez conosco aqui. Menina, terceiro ano seguido, nasceu uma sementinha, agora brotou, vamos ultrapassar mais de 500 pessoas e a palavra de Deus, mais uma vez, levada na simplicidade, mas muito forte. Muito forte, eu estou muito feliz em a gente poder estar aqui em Ourinhos, né, terceira pedalada, eu estive na primeira, o ano passado, infelizmente não consegui estar junto com vocês, fiquei coração assim partido, que eu estava lá em Assis, mas o coração aqui em Ourinhos, e hoje a gente vai estar levando a palavra, que eu creio que é o caminho para a salvação, eterno caminho para a salvação aqui também, para livrar qualquer pessoa de qualquer caminho mal, seja o caminho da droga, o caminho do erro, né? Então é isso que a gente vai estar ministrando. Olha, você é um exemplo, nós sabemos a sua história, a BN acompanhou a tua história, a Abner te admira muito, você admira muito a Abner, sim. Então tem que te explorar um pouquinho mais. Antigamente, nós tínhamos três válvulas, né? Mais ou menos, filho, mas hoje o mal e o bem caminham muito forte. A viabilidade para uma criança se perder é muito grande, sim. E eventos como esse só vem enaltecer e engrandecer o prazer e a participação da família. Então, eu venho com meus pequenos. Olha lá, já estão, ó. Já estão cheio dos doces, né? Aí, ó. Então a gente tem que estar ensinando mesmo pra criançada, né? Para as crianças, para os adolescentes, porque é o que você acabou de falar, Nilton. É, o caminho do mal tá muito pertinho, assim, é uma linha muito fina, né? Para você estar achando que tá no caminho certo, porque as drogas e todo o mal, ele tá tentando entrar em todo meio, né? Principalmente pegar os pequenos, pegar as crianças. Então a gente está aí para falar que a gente tem uma posição firme, uma posição muito certa, posição contrária mesmo, totalmente contrária às drogas. Parabéns, sucesso e linda família. Obrigada, obrigada. Todos os músicos também, ó. Todo mundo já canta? É, o Natan toca piano, canta também, tudo cantores também. Nossa, o Levi toca bateria. Vieram junto, o pai tá ali também, tá lá pagando os doces, ó. É ele que paga. O bar que paga os doces, né, filho? Mais gente que faz por você também, já já o Alexandre, presidente da Câmara, representando a Câmara Municipal, aliás, faz parte desde o primeiro Pedala. Capitão, tudo bem? Mais um evento maravilhoso, terceiro ano e o Cacto junto também. Cacto junto, representando o Tiro de Ourinhos aqui mais uma vez. Dessa vez, Nilton, vamos caminhar sem chuva. Tempo bom, tempo agradável, mais de 200 pessoas já comparecendo ao evento. Com certeza. Alexandre, começamos bem devagarzinho, pequenininho, e agora uma realidade. E eventos como esse para contribuir, a Câmara participando, você representando os vereadores, mas o mais importante, crianças e um toque disso, ou seja, contra as drogas. Com certeza. Primeiramente, bom dia BNTV, bom dia Nilton, sempre prestigiando nosso pedalar, desde a primeira aqui com nós presente. E realmente, acho que esse evento se consolidou. Hoje as pessoas vêm já naturalmente. E nós fazemos um trabalho aqui visando principalmente, pensando no futuro das crianças e nossos adolescentes. Nós sabemos que a droga é um problema que assola a nossa cidade, não a nossa cidade só, mas nosso país. E nós estamos fazendo esse pequeno trabalho, mas com uma intenção muito grande. E hoje vamos ter o prazer de ter a presença novamente
da cantora Rosana Mello, que eu sei que tem muitos fãs dela que estão aqui também e vão poder prestigiar isso. A casa está enchendo, o movimento continua. Tudo bem? Tudo bem. O que, que você queria? Você chegou aqui certinho e falou, Nilton, quero parar na BN. O que, que manda? Ah, o que, que manda é que essa caminhada que eles fazem é muito boa, né? Pedala aí, né? A gente vai pedalando, né, para ajudar os... E trouxe esse garotaço aqui? Trouxe ele para fazer, né? Tudo bem? Como é que você chama? Endre. Menino, vem na primeira, vem na segunda ou vem só hoje? Eu vim só hoje. E aí, vai pedalando ou vai? Vou pedalando. Beleza. O que, que você acha do evento? Ah, acho muito bom pra sociedade se locomover, assim, tipo, pra fazer exercícios físicos, sabe? O moleque que tá lá em casa, vendo, mexendo no celular, vendo televisão, não quis vir, que recado você manda? Ah, que eles venham, assim, no próximo que tiver, pra conseguir fazer exercícios físicos pra melhorar sua mobilidade, assim, sabe? Você incentivando. E eu incentivando. Valeu. Todo lugar nós estamos juntos. Beleza. A BNTV sempre levando o melhor de olhinhos pra... Você. Sim, droga não, canal 22, a BNTV, 3 anos desse projeto, pedalando contra as drogas, e o senhor firme, a ideia nasceu, a doutora incorporou o espírito há 2 anos atrás, 3 anos e a casa vai encher. Qual a sua satisfação? Satisfação é muito grande, né, pelo fato de que a Pedalada contra as Drogas é um projeto que vem crescendo a cada dia. Há 3 anos atrás nós estávamos aqui no Monstrinho fazendo a primeira Pedalada contra as Drogas e realizamos ela embaixo de chuva e ali nós vimos que realmente o povo está carente, né, de um movimento onde toda a sociedade possa se unir contra este mal, que é as drogas hoje, que tem assolado, que tem prejudicado tantos familiares. É necessário que toda a sociedade venha com a gente, que toda a sociedade passe a ser um agente multiplicador contra este mal, que é as drogas, que tem prejudicado tanto nossos adolescentes, nossos jovens e, claro, prejudicado o futuro do nosso Brasil. E aqui, principalmente, que a gente está notando que desde o primeiro, hoje especificamente, nesse dia 11, muitas famílias. Sim, muitas famílias hoje já chegam, né, por conta que elas se sentem mais protegidas, elas se sentem mais fortalecidas, porque o projeto em si é esse o objetivo do projeto, é fazer com que a sociedade se una mais, né, em prol dessa causa. O objetivo do projeto é fazer com que a sociedade se fortaleça contra este mal, que é a dependência química, que é o uso abusivo de entorpecente, que é o que escraviza, que é o que manda nossos jovens pro cárcere, né? Lembrando que trabalho 27 anos na penitenciária, ali lotado na penitenciária de Assis, né? E fazendo esse trabalho porque cansado de ver jovens sendo presos tão jovem. Parabéns, sucesso, que Deus nos abençoe mais um dia. E hoje você vai ter uma companheira cantando junto. Sim, Rosana Mello aí presente com a gente, né? Deixou seus compromissos lá em Assis, né? Adiou eles para que pudesse estar junto com a gente aqui, o qual eu quero agradecer muito a Rosana Mello por estar aceitando o nosso convite para poder estar vindo mais uma vez aqui na cidade de Ourinhos, né? E lógico, agradecer toda essa imprensa, todo esse apoio de vocês aí junto com a gente, é a ABN, né? Que está aí junto com a gente todos os anos. Obrigado mesmo de coração. Parabéns, sucesso, que Deus abençoe a todos nós. Amém. Mas é um prazer enorme, é o terceiro ano que está saindo a Pedalada contra as Drogas e você vê, e a adesão está sendo cada vez maior, muito bonito. Então isso aqui é bom que espalhe, a gente tem que estar levando realmente essa informação para as pessoas, porque senão infelizmente a droga, ela é muito forte, a visibilidade dela, o andamento dela é muito forte. Então acho que temos que ter a gente quanto para combater esse mal, que infelizmente atinge hoje infância, jovem, adulto, velho, não escolhe mais idade, e o fim disso nós todos sabemos. Então, graças a Deus, está crescendo. Então, isso nos mostra que é muita gente com essa visão de que realmente nós temos que acabar com as drogas. Terceiro ano e nós estamos lutando aí para ter o quarto, o quinto, o sexto.
e nós vamos com certeza fazer isso. E muita criança participando, isso que é legal, né? Maravilhoso, maravilhoso, fantástico. Parabéns pelo sucesso, pela união e tamo junto. Muito obrigado, BNTV. Obrigado, BNTV. Então a família aqui, tudo bem? Teu nome? Teu nome? Meu nome é Edna. Que bairro a senhora mora? Na Vila Margarida. E essa moça bonita, como é que se chama? Heloísa. Onde você estuda, Heloísa? Colégio Super Ensino. O que você acha dessa atitude? Boa. A participação da mamãe? Uhum. É legal trazer na família, né? Isso, a gente tem que trazer as crianças para conscientizar ela que droga não é um bom caminho e mostrar que a gente está de olho neles, incentivando pelas boas práticas. Isso aqui é onde o pessoal que não estuda, que não gosta, que não trabalha, que não tem a percepção divina, a luz divina, o fim é aqui dentro, entendeu? Então, aqui hoje está cheio de leite, graças a Deus, para as instituições a qual as organizadoras vão distribuir, mas aqui andam as pessoas que não imaginam que a mão do homem, a mão de Deus, é muito pesada. Seguindo o terceiro ano aqui do Pedala Contra as Drogas do CR, o Canal 22 faz parte dessa história. Laís. Quantos anos você tem? 6. Você? Ana Júlia. Quantos anos você tem? Eu tenho 8. Para aqueles meninos que estão lá em casa pensando em fazer besteira, usar droga, que recado você manda? Não use. O que você pensa disso? O que você está achando desse monte de gente que vai caminhar aqui? É muito legal. Legal? Quem trouxe você? O meu avô. Vamos falar com o vovô lá então? Vem cá, vovô, teu nome? Benedito. A importância desse evento, trouxe as netas, que maravilha, estão aí, trouxe o leite, esse tipo de atitude que nós precisamos, né? Precisamos de fazer isso, né? Para acompanhar as netaiadas todinho, se formar. Sargento Pisa, aliás, todos os anos é com chuva, parece que esse ano Deus vai abençoar mais uma vez e se for que tiver com água, os homens também vão com água. Exército sempre pronto, não importa a missão, tempo, a gente está pronto. E quantos homens estarão hoje fazendo essa fortaleza? Em torno de 50 atiradores. E o que o senhor acha dessa atitude do CR, da Câmara de Vereadores, dos empresários que participaram dessa ideia, terceira pedalada contra as drogas? É uma iniciativa extremamente válida, tendo em vista as drogas estarem crescendo, né, tomando conta da sociedade, então qualquer iniciativa contra isso é muito válido. E fala um pouquinho dessa campanha. Essa campanha é a quinta caminhada, né, que a gente faz e com o objetivo de orientar a população sobre o diabetes, que é uma doença silenciosa que acomete a cada dia o povo. Né? E é uma doença que quando ela acomete, ela não avisa. Quando a pessoa descobre, ela já está acometida e o diabetes mata. Então essa é a nossa intenção, conscientizar a população sobre essa doença. Ele está aqui com um banner, Associação dos Diabéticos ADO, da cidade de Ourinhos. Tudo bem, parabéns mais uma vez pela atitude. Veio somar com essa causa nobre, terceira pedalada contra as drogas. Graças a Deus, Milton. É uma bênção mais uma vez a gente estar aqui, podendo estar junto nesse trabalho. A gente quer realmente levar o nome de Jesus. E a gente sabe que é por meio do nome de Jesus que as coisas são transformadas, né? Uma palavra, um recado simples e objetivo para quem está nos assistindo agora. Que você receba por meio desse trabalho que a BNTV está fazendo, essa demonstração desse trabalho na rua, do evento contra as drogas, que em nome de Jesus você saiba que existe uma solução, e a solução é Jesus. Então nós estamos levando o nome de Jesus para toda contra as drogas, contra todo esse tipo de desgraça que assola tantas famílias do Brasil. Obrigado, sucesso! Obrigado, Deus abençoe. Um grande evento!
Tudo bem, vamos lá adorar mais uma vez ao Senhor Jesus. E falar que Ourinho é de Jesus. É isso, no meio da batucada que leva o nome de Jesus. Aliás, o Vandai está aqui. Olha lá atrás de você, Nicolas. Olha aí, crianças, famílias envolvidas nesse projeto. Quantas drogas! Vida sim, drogas não. Estamos em cima do caminhão que vai puxar essa enxurrada de pessoas bem intencionadas. Para mim significa muitas coisas. Significa conscientização, apoio contra esse mal que afeta nossos jovens, crianças, adultos. Eu tenho há 10 anos com o pastor Nivaldo, a gente tem trabalhado muito nisso aí, em presídios, em cidades. E a gente, toda cidade que a gente vai, é todo esse apoio. O pessoal está apoiando e vestindo a camisa dessa causa. Um recado para aquele cara que ficou em casa mexendo no zap zap, não está nem aí com o evento. Amigo, vem para cá. Vamos correr atrás. Vamos lutar contra essa causa. Isso aí pode ser para você, para o seu filho. Só quem poderia parar o tempo, fazer esse tempo maravilhoso para nós, só tem um. Quem seria? Deus, tá fraco, hein? Quem seria capaz de parar o tempo para nós? Deus! É isso aí, Deus. Então eu peço assim, rapidinho, em poucas palavras, maravilhoso Deus e eterno Pai. Em nome de Jesus, Senhor, nós colocamos agora Ourinho, Pai, na tua presença. Nós colocamos essa cidade, Senhor Deus, embaixo da tua autoridade. E eu quero te agradecer, Senhor, porque por aí pode estar chovendo em todos os lugares. Mas aqui em Ourinho, para que nós possamos desenvolver esse trabalho, o Senhor parou o tempo, o Senhor parou a chuva. E é nesse momento, é nessa graça, e é nessa autoridade do teu Espírito Santo, é que hoje nós vamos desafiar o inimigo que tem prejudicado tanto a sociedade. E vamos agora dar início à terceira pedalada contra as drogas, gloriando ao santo nome do Senhor. Coisa linda essa pedalada da vida, quem está feliz e está participando? Tá fraco, não grita! Quem é contra as drogas aí, diga, sou contra! As drogas! Quem é a favor da vida, dá um grito mais forte ainda! Somos a favor da vida e com fé! Mais feliz da terra! Estamos subindo a avenida principal da cidade de Ourinhos e o Aldo em cima do caminhão, fazendo mais uma vez um trabalho muito profissional, mostrando para você a quantidade de pessoas atrás de uma só voz, não a drogas, e claro, o canal 22, levando essa avalanche de pessoas para você, porque a necessidade dessa mudança urgente é logo, era para ontem. Hoje caminha-se muito próximo, o não, o sim, junto com as famílias. A droga é uma droga, o bom é estar aqui caminhando e levando o melhor de Ourinhos para você. Pedalada contra as drogas é na BNTV, que sempre leva o melhor de Ourinhos para você.
saúde, peticionário, a gente está invadindo com mais de 400 pessoas, a segurança, viatura do CR, pessoal da Defesa Civil brilhantemente fazendo seu papel e o pessoal lá em cima com a Rosana Mello transmitindo, levando a mensagem de Deus de uma forma ética e profissional, a garotada aqui andando, muita gente presente, eu quero que você foca a ideia lá em cima, olha que coisa linda, beleza? Muita gente presente e o pessoal já já vai participar na Praça Melo Peixoto do sorteio de bicicletas, muitos brindes organizados e adquiridos pelo CR e a sua equipe de trabalho. Vamos aproveitar e pegar uma entrevista aqui já. Tá cansada ou não? Não, canso nunca não, né? Nessa hora a gente não cansa. O toque foi dado e o pessoal compareceu, graças a Deus. Graças a Deus, mais uma vez um sucesso. Acho que essa vez superou as anteriores ainda. E ano que vem, se Deus quiser, estaremos aí de novo. Se Deus quiser, já estamos com saudade. Já já tem o quarto. Por enquanto é o terceiro Pedalada Contra as Drogas, o canal 22, com você. E o pastor Nivaldo lá em cima pulando. E a Rosana Mello também. Porque o intuito maior é Deus. E se é Deus, o canal 22 leva pra você. Cansou? Não! Você é só acostumado a pedalar quantos quilômetros mais ou menos? Ah, 50, 40, 60, depende da trilha. Legal essa atitude, né? Muito boa, a gente sempre participa. Você tá seguindo o pessoal aí? Tô seguindo minha mãe, o espaço da minha mãe. É a família? Família aqui.
sua terceira participação no Pedala Contra as Drogas na cidade de Ourinhos. Pois é, eu estou muito feliz, a gente teve a participação em massa, não é? O pessoal veio da região toda, juntou com a galera aqui de Ourinhos, e eu estou muito feliz. E a gente está aí para juntar a nossa voz, tem que ir para a rua mesmo, tem que manifestar, né, que a população quer que as escolas não tenham lá o traficante na porta da escola esperando o nosso filho, né, para chegar ali, com, oferecer um caminho errado. Então é isso, é a gente não ficar parado, a gente buscar se unir com os grupos que estão aí em movimento. E para você que já tem um caso na sua família, alguém que já está envolvido com o problema, né, das drogas, é, você acha que não tem jeito, mas tem jeito sim. Procura auxílio. Nós temos aí o grupo Vida Nova, aqui em Ourinhos. É, procura, é, você vai encontrar parceiro, gente que vai estar junto com você em oração, em conselho, é, em estratégia, para você ser limpo desse mal que são as drogas. A gente tem aqui hoje nesse palco vários testemunhos, né? Eu falei do Oziel, que é um músico maravilhoso, falei do Romualdo, que é um rapper incrível, que desceu com a gente na caminhada, na pedalada. Então, é possível sim, com Jesus, tudo é possível. Um beijo meu e do Abner para você sempre. Um beijo pro Abner, para toda a família, para você, Nilton. Obrigada, galera da ABN TV. Um grande beijo e a gente se vê por aí. Obrigado. E vamos chegar aqui, Heraldo. É isso, meu querido Abner Tinello, mais um serviço social prestado pelo Canal 22. Muita gente presente. Parabéns à Câmara de Vereadores, parabéns à imprensa do modo geral, mas parabéns a você que mais uma vez deixou com que a gente viesse mostrar na Lente do 22 o melhor de Ourinhos para você. Lembre-se, a droga está na porta da sua casa, na porta da escola, na porta do cinema. Basta você competir com ela. De que forma? Educando seu filho, preparando teu filho para um futuro melhor. Saio de cena nesse momento, mas segue no Cidade em Ação. Você, Abner Tinello. Até a próxima.